Awidja Mars, de Renaissance Convention Center, had een lugar voor media oficial de interparlementaire Koninkrijksoverleg of IPCO, onder qua atende diferente punto na de agenda. Un die punto na qua queda atende de oportunidad na financiero de reino. Ahora que nos acaba principalmente de papi arriba e chance na economico cutin de reino, sempre nos aboga cu hopi bia reino ta queda dominapa interes na di Holanda so, e lo qual nos atrese dilante nos conclusion ta cu e tipo di reunion na aqui a soru pa Holanda ta of reino ta mira e interes na avore ki mas tanto como interes na di reino che men di nos mane aruba corso i San Martin tambe e menos assunto exterior di Holanda so. Nou, we hebben allereerst natuurlijk weer kennis gemaakt met allemaal. Er zijn een aantal nieuwe leden geweest. We hebben vanochtend vooral gesproken over economische kansen in het Koninkrijk. Nou, dat is voor iedereen een groot belang, ook van Nederland. En daar hebben we een aantal concrete afspraken over kunnen maken hoe we toch naar de toekomst toe misschien nog wel betere afspraken kunnen maken. Waar gaat het om belemmeringen in personenverkeer tussen bijvoorbeeld Bonaire of Curaçao. Met heel veel papierwerk om te kijken of we daar vanaf kunnen komen. Met de mogelijkheid naar sneller vervoer tussen Aruba, Curaçao en Bonaire. Om te kijken of we daar nog snellere verbindingen kunnen maken om mensen goedkoper en sneller door dat deel van het Koninkrijk te krijgen. Un otro punto importante qua queda atendí, tawa tai terugkoppeling di enseñanza. Parlamentario di Aruba, Desiree da Sousa Cruz, ta explica. Na juni año pasado, durante di IPCO na Holanda, nos atrese punto na di debe de ex studiante na dilanti, y eigenlijk tot un logro hopi grandi pa plataforma aquí, ku nos a logra di atrese un supler betalingsregeling pe ex studiante. Pro me corso a ofrecí, nos a bai corso tambe pa nos por mira que está pasando en exactamente. E, mentre tanto, tanto di noi che nel Parlamento, il gruppo interno di IPCO per la Ministra di Insegnanza, follow-up con il Minister Bussemaker di Holanda. E, mentre tanto, noi studianti anche per come un'ammerking, avevamo avuto l'opportunità per garantire che questo sia possibile con il gruppo qui. Fuori di sé, anche noi sappiamo che abbiamo altre situazioni con noi studianti anche nel Messenger. Por ejemplo, é assim uma zorgtoeslag. Está sendo com o momento que eu na Holanda, para ter eigenlijk uitgesloten die opbouw die AOW. Junto que sei também, tipo, ah, nota aí um pouco de huurtoeslag, de kindertoeslag, de zorgtoeslag. Nota sempre, tem muita cidade, tem roubando nota aí ele. Nós queremos ter uma linha, para todos os estudantes, para aplicar para de toeslagen aqui. Reunión nan a continuar durante hora nan di merdía, onda que por a nota que a discusión abira más intenso na momento que a toca el tema de integridad din reino. É tanto un bom discusión over de integridad, awe. Mi meste bisa, que é tanto a mejor discusión más constructivo, más con una perspectiva, que a mí a passa de enjeito en los últimos 5 años como también de parlamento. Porque tem discusão assim, pero contra outro, briga outro, bicha sai de outro, acusa outro. Sem não a produzir nada. Vai lá, mas confrontação. Há uma discussão que está para um hobby abrir. Cada representante de cada país de reino, a parte arriba integridade de diferente forma. E com nós por melhorar a integridade em cada um de nossos países. A parte de eleinam que tem e eleinam que falta. A parte de Kiko está fazendo em prática de país e Kiko tem como experiência. A parte de como por lá, outra instância, ajudar a melhorar, experiência de semana, por exemplo, com investigação de integridade, com Transparency International, na Corsol também, na Holanda, que tem Rato na Europa e outra instância que está também controlar. A mim está sentindo, se na Umbanda, mas o Rono se pode chegar na geschillenregeling, um tipo de corte, em caso que tem diferença de opinião, arriba qualquer coisa, mas arriba integridade. Botim, ante um gênero toma uma decisão, botim apelação, e na outra banda botim norma não, que está assim machaclar para tu render, que com nos tur, tem e reino aqui, está aí com nos meses tendo, norma não, fijo. Maneira televidente por mira, há oito um dia bastante druk para membro na de parlamento de Aruba, Corso, Holanda e St. Martin, onde quando é reunir for de hora na de manhã, até com hora na de tarde. Manhã, tele Aruba lhe tem presente um vez mais, para assim a cobrir a reunião aqui. Telenoticia, Amita Marquento, Ni Pablo.